Então, meninas, hoje são dicas para youtubers. Então, meninas, e hoje eu vou mostrar para vocês como colocar um link no card final do seu vídeo para direcionar os seus seguidores, os seus inscritos a irem direto para um outro vídeo só clicando ali. Se você quer saber como fazer isso, vem comigo! Então, meninas, a primeira coisa é no seu canal e no gerenciador de vídeos. Você vai entrar no gerenciador de vídeos. Aí, você vai esperar carregar os seus vídeos e escolher qual vídeo que você vai querer editar. Eu vou escolher esse aqui, Maqui e Testa, Paleta da Elegância, da Luizance. Então, vou lá em editar, clico em editar, vai abrir essa janelinha para editar. Eu vou em anotações, clico lá em anotações. Aí, vai abrir uma outra janela, para que a gente clique lá, com o nosso vídeo. Então, você vai abrir, nessa barrinha que tem embaixo, você vai colocar ela na parte que você quer editar do seu vídeo, você quer pôr o link. Então, o meu é no final, que é o card final. Então, vou pôr ali. Coloquei bem na parte que eu quero. Aí, eu venho ali, adicionar anotações. Vou em vídeos do momento. Vai abrir essa janela. Aí, abriu esse quadradinho que a gente vai colocar na posição que a gente quer, que é onde vai a pessoa clicar, que vai ter o link. Então, aonde tiver esse quadradinho, onde a pessoa pode clicar. Esse outro retângulo que tem aqui, que eu tô mexendo, é pra gente escrever o que quiser. Então, vou pôr aqui, clique aqui. Clique aqui. Vou colocar em branco para dar um destaque maior. Mudo aqui a cor, branco. Ele vai aparecer melhor. Aí, tá lá pronto já o quadradinho. Aí, eu vou vir e vou clicar aqui no link, porque eu quero pôr um link. E vou, nesse espaço, eu vou colar o link que eu quero. Então, já selecionei, que é o link dessa maquiagem, selecionei aqui o link. Aí, eu vou abrir, aí eu vou vir aqui e vou deixar ele certinho, tá vendo? Que o YouTube abriu o mais. Então, vou pôr ele certinho para iniciar no começo do card, no final do vídeo. Senão, ele vai começar antes de aparecer essa janelinha. E aí, eu venho aqui abrir link em uma nova janela. Feito isso, o link está pronto. É só vir aqui em aplicar alterações. E pronto, quando a pessoa estiver assistindo, que abrir essa janelinha e a pessoa clicar, ela vai ser direcionada a esse meu vídeo. Tá pronto, fácil assim, meninas. O que que vocês acharam? Se vocês gostaram, não esqueça de dar o joinha de vocês, de se inscrever aqui no canal, curtir, compartilhar, favoritar o vídeo.